Fala galera, beleza? Eu sou o João, seja bem-vindo ao canal. Hoje eu trago para vocês gameplay do jogo Combatrilhas, jogando Super Nintendo. Você que é novo no canal, se inscreva. Gostar do vídeo, esqueça de deixar seu like. Vamos lá. Thank you.
We'll be right back.
Então, galera, obrigado por assistir meu vídeo. Vou ficando por aqui. Até o próximo. Valeu!